Hoje vou ensinar uma brincadeira com palitos de fósforo. É o seguinte, você tem que pegar um palito de fósforo e raspar... Vamos lá, hein? Gart com os inscritos. Oh yeah, motherfucker. Quem que vai desenhar agora? Pitecas 18, hein, Pitecas? Faz um desenho bom, hein? Ah, já sei. É... mentira, não sei não. What the fuck, my brother? What the fuck, my brother? Que, mano? Que é isso? É... como é que chama? Filho, eu sou God ou não sou no bagulho? Eu sou canal de Clash Royale, eu tenho que manjar esse bagulho. Tudo bem com o desenho do cara? Olha só, meu Deus do céu. Mas tá superando os meus, assim, com uma facilidade como imensa, imensa, galera. Vamos ver o que, que é isso. Um ponto azul. What the fuck? Nossa. Filho, isso daí não é servo nem aqui nem na casa da sua mãe, filho. Isso é uma mosca, Nossa senhora. Meu Deus, mano. Olha esse servo do cara, velho. Que bizarro. Meu Deus, mano. Esse servo aí ganhou, hein? Esse servo aí, bicho. Quem sabe faz ao vivo, hein? Nossa, esse 3 dele, mano. Parece um X3 de coração, tá ligado? Ai, c... vamos ver o Hubert, hein, Hubert? Quero ver o que você... oh, o cara já sabe... Quê? O nego nem desenhou, já tá chutando, véi. Quê? What the fuck, mano? Que é isso, querido? Meu Deus, querido. O que que o... meu... ah, será que é... ah, não é. Deve ser um Frankenstein, mano. Certeza. Frankenstein. Nem sei escrever essa merda. Frankenstein. Nossa, que o cara tá desenhando, querido? Nossa senhora. Nossa senhora, querido. Tá tenso. Meu Deus, Hubert. Que merda é essa que tu tá desenhando, cara? O que era isso, mano? Jelly Clash! Meu Deus! Era Jelly Clash! Putz! Galera, isso era um Jelly Clash, mano. Meu Deus do céu. What the fuck? Para, não, não, Hubert, na moral, querido. Meu Deus. Meu Deus, mano, na moral, isso é mentira, mano. Isso é mentira, mano. Meu Deus, cara. Porque não parecia o Frankenstein, mas não parecia o Jelly, velho. Na moral, o cara trollou todo mundo agora. Vamos lá, vamos ver o que o Pitecas vai fazer de bom aqui. Vai, Pitecas, é hora de brilhar, hein. Esse assiste o meu canal, mano. Claramente ele assiste o meu canal, velho. Não, foi fácil. Foi fácil pra c... nossa senhora, bicho. Esse bicho dele é meio estranho, mano. O bicho tem 4 dedos. Ele é meio assim, ó. Tipo, tá ligado? Ele é meio assim, ó. A cabeça dele é mais pro lado. A cabeça dele é juntada aqui assim, ó. Ele é assim, ó. Nossa, que bicho estranhão, mano. Que é isso, tá maluco? Esse desenho tá conseguindo superar qualquer um, mano. Olha isso, meu Deus. Não vou nem falar nada desse desenho do Pitecas aí, mano. O bicho dele é... a cara do bicho é grudado com o ombro. Nem tem ombro, na real, né? A cara dele é o ombro. Meu Deus, a mão dele é toda... que piada velha. Vamos lá. Sai um Snorlax, mano. Que p*** é essa gorda, velho? Tá, eu vou parar de olhar pro chat. Não vou olhar pro chat, hein? Prometo. Será? Mas que tropa gorda é essa, cara? Com olho roxo? E eu sei lá. Ah. Meu Deus, mano. Meu Deus! Meu Deus! Putz, cara. Falar pra vocês, hein? Os caras têm que assistir mais canal V Games lá pra aprender a desenhar, viu? Na moralzinha mesmo, hein? Isso na maldade. Eu só descobri porque depois eu fiquei ligando a cor com a cor do olho, mano. Aí eu saquei. Depois desse cara sou eu? É. Esse cara sou eu. O que, que vai ser? Vamos ver. Pescador, mano. Pescador. Claramente isso daqui é um pescador, mano. Chama aranha? What the fuck, querido? Que carrinho é esse que ele tá levando? Que é esse negócio que ele tá segurando, velho? Mano, o que é esse negócio cinza que o cara tá segurando? Pelo amor de Deus, alguém me explica.
Jesus, como o nego tá acertando isso, cara? Não é possível, não é possível, velho. Que pode ser, mano? Ah! Ah, moleque! Meu Deus, esse é o pior desenho que eu já vi na minha vida. Que é isso, mano? Que é isso, querido? Quem que tá desenhando? O Eliseu Filho. Que você tá desenhando, amigão? Não é foguete, é uma camisinha, mano. What? Meu Deus, o que é isso, mano? Como que nego tá acertando isso? Alguém me explica? Meu Deus, o que é isso, véi? Que tem uma cabeça amarela? Quem que tem cabeça amarela, mano? Nossa, mentira que isso... Nossa, copiei mesmo. Essa eu copiei do chat mesmo, tô nem aí. Eu sou ladrão, rapaz. Eu não gosto de trabalhar, não. Eu sou ladrão, não tem, velho. Meu Deus, isso é um mineiro. Meu Deus. Isso é uma pá de mineiro, molecada. Isso é uma pá de mineiro. E essa cabeça do mineiro parece um peixe, mano. Meu Deus. Meu Deus. Caraca, velho. Meu Deus, caraca, velho. Vamos ver o que vai ser agora. Amarelo? O que que é amarelo, mano? Nossa, galera, na moral, mano. Mano, que tropa que tem a cabeça de um... De um triângulo aqui, um... Meu Deus, cara. Essa eu quero ver alguém no chat acertar, mano. Essa eu quero ver alguém no chat acertar, que eu vou copiar mesmo. Cadê? Elemento cara de pau. Essa p*** é um Bob Esponja. Ah, não. Isso aqui não é barba de elite, não, mano. Ah, não. Isso aqui não é barba de elite, não, mano. Meu Deus. Isso era bárbaro de elite mesmo. Meu Deus do céu. Jump down, and then say some gay shit. I'm gay! Agora é minha vez, hein? Falaram que é minha vez agora. Cavaleiro. Vamos ver se eu vou... O que vai cair pra mim aqui agora? Ninguém vai copiar meu não, hein? Beleza, apareceu aqui, ninguém tá vendo. Agora o bicho pega, né? Ah, aparece lá embaixo também. Putz, que merda, hein? Ah, me trollou o jogo, mano. O jogo me trollou. Vou ser justo, vou pular, porque senão vai ficar sem graça, mano. Pô, sou muito burro. Eu esqueci que aparecia no chat, mano. Foi muito burro, na moral. Eu pensei que ia aparecer só lá em cima. Aí eu tampei em cima e esqueci embaixo. Na moral, fala pra mim se não é hashtag Vini Burro no chat, galera. Hashtag Vini Burro no chat.